Apesar de estar enfrentando uma fase difícil no Corinthians, Fagner continua se destacando como lateral direito no Brasileirão. No último domingo, ele contribuiu para a vitória da equipe sobre o Fluminense na Neoquímica Arena, ao fornecer uma assistência para o segundo gol, marcado por Roger Guedes. Fala, fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixe aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. Esses 3 pontos foram cruciais para ajudar o time a escapar da zona de rebaixamento. Com essa assistência, Fagner assumiu a liderança no ranking de assistências do Corinthians neste ano, totalizando 7 até o momento. Além disso, ele é lateral direito com o maior número de passes para gol em todo o Campeonato Brasileiro. Na atual temporada, o jogador já participou de 24 partidas, sendo titular em 19 delas. De acordo com dados, Fagner acumulou 41 passes decisivos em 2023, juntamente com 48 desarmes e um índice de acerto de cruzamento de 34%. A sua última assistência também o colocou em um lugar especial, ultrapassando Jadson e estabelecendo um novo recorde como jogador com mais passes para gol da história da Neoquímica Arena, com um total de 35 passes. Mesmo enfrentando dificuldades, Fagner continua desempenhando um papel importante no Corinthians, sendo uma peça decisiva na criação de jogadas ofensivas. Inclusive, muitos torcedores gostariam de ver o Fagner atuando em outra posição no timão, aproveitando toda essa sua capacidade de dar passos para gols. E aí, fiel, você gostaria de ver o Fagner atuando em outra posição? Comente aí. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Aqui você sabe, né? Vai ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e vai, Corinthians!